Olá pessoal, aqui quem fala é o V, bem-vindos a mais um vídeo no canal do VS. Estamos aqui com o Warframe para fazer nossa missão diária de sortir. Eu já dei uma olhada aqui e vi que as missões aqui são mais propícias para fazer com o Limbo, porque a gente vai ter aqui uma sabotagem, um resgate, e na sobrevivência provavelmente a gente vai mudar um pouco aqui, talvez, não sei, vou pensar ainda. Mas vamos lá, deixa eu fazer aqui essa missão. Eu deixei ali somente amigos, porque tá meio triste aí jogar com os aleatórios por conta do ping, tá? Por causa do lag que tá gigante. Então deixei ali, tava farmando em fortuna. E aí eu já aproveitei e deixei assim mesmo. Pra gente não sofrer com lag, né? Vamos lá, tomara que dê bom, né? Porque a gente sabe que limbo e corpos não é uma boa. Não é uma boa ideia, né? Nunca dá bom. A chance de dar bom uma comp assim, que você vai de limbo numa tela corpos, é muito pequena. Hurry up. You are running out of time. Bot is complete. You may proceed. Tá, The vamos captive will be in torcer one of these aqui. cells. Search them. The Vai enemy dar is on tudo high certo. alert. The moment you enter the holding area, they'll trigger the execution sequence. Rescue the hostage before it finishes. Quick! Get control! Take the stars. We're not a minute too soon. Prisoner located. We need to get them back to command in one piece. Find your way to the exits and don't leave the subject behind. Got a weapon for me? I've got some scores to settle. Assim, eu caí, é isso mesmo, produção? Pronto. Já. Tomar muito cuidado com Nullifer, porque Nullifer é o inferno pro Limbo, né? Não foi necessário nenhum tiro, como sempre eu falo, né? Salvo a criança ali, vai embora, cara. Salvo o pedestre e some. Tá, agora a gente vai ter aqui uma sabotagem com redução de energia. É o seguinte, deixa eu trocar aqui a arma de arco. Vou colocar uma outra arma aqui só pra. Vai aqui, né? Só uma arma pra garantir. Bem, sabotagem já é um pouco mais tranquilo porque você não tem a pressão de ter que cuidar de ninguém. Na tela corpus, usar limbo para cuidar de alguém é um problema por causa dos nervos. E aqui a nossa maior preocupação mesmo é infligir dano, né? E geralmente o próprio Teno já é suficiente para dar dano na sabotagem, né? Independente se é aquele carrinho ou se é aquela torre que aparece uns vidros lá, né? Um recipiente de vidro para você quebrar. O Teno é suficiente para quebrar com a AMP, né? Pelo menos a AMP que eu uso é, né? Muita gente comenta assim, nossa, aí é fácil, né? Você já tem tudo e tal, mas eu não tinha, né, gente? Vale lembrar que ninguém começa com tudo, tá? A gente adquire com o tempo. O limbo normal, por exemplo, tem a mesma função que o limbo prime. Então você não precisa ter um limbo prime para poder fazer o que eu faço. A única coisa que é essencial, é importante que você faça é fazer a jornada, né, do segundo sonho, já garantir que você vai ter o Teno para usar. Sem o Teno aqui, ó, para ficar invisível, essas coisas assim. Amigo, aí sinto muito pra você, né? Não tem o que você fazer. Vai ser difícil mesmo, vai ser triste. A partir do momento que você
liberou o Tenno para poder usar, aí acaba seus problemas. The reactor is into stasis. Now is your chance to complete this sabotage. Use whatever you want to make sure it never works again. Ah, mas o limbo é do antijogo, amigo. Põe na sua cabeça, você só quer completar a missão. Vai por mim que o que você quer é completar a missão. Agora é claro, né? Quando você tá jogando aí com os amigos e tal, se você não quer fazer o famoso antijogo lá do limbo e tudo mais, é uma opção sua, pô. Usa o que você tiver. Agora, se você quer ter tudo, é só farmar. Vai muito mais da sua dedicação do que de qualquer outra coisa, né? Se você se dedicar ao jogo, o jogo te compensa com muitos itens. Então, vai demandar tempo. Vai demandar aí paciência, muita paciência. Ali, ó. Os Nullifers ali estão me ferrando a vida, né? Deixa eu matar o Nullifer ali. Aí eu resolvo um dos problemas. Pronto. Aqui não tem como acertar, né? Então vamos focar no... Aí, pronto. A gente não precisa matar todo mundo, porque esse não é o objetivo. Se você quiser vir aqui de Ember, mano, venha de Ember. Seja feliz. Agora sim, se você joga e às vezes tem problemas com lag ou não consegue achar o pessoal para fazer as coisas com vocês, vocês vão ter que achar um jeito de fazer. E a forma que eu tô fazendo é a forma que eu considero mais fácil e simples, mais prática, né? A palavra, eu acho. Eu acho que essa é a palavra da vez, praticidade. Outra coisa também, né? Já que terminou aqui, né? Enquanto a gente volta aqui. Eu acho bastante engraçado as pessoas que às vezes entram aqui no clã, né? Querendo saber de build. Aí você vai olhar e fala, pô, mas é assim, pra você falar de build, primeiro passo, você precisa ter as coisas, né? Ou dinheiro pra comprar todos os mods, né? Ou dinheiro pra comprar todos os mods. Mas a pessoa quer falar de build, ela ainda não entende o jogo, ela não fez as jornadas. Então, gente, primeiro passo, conclua as jornadas, foquem nisso, concluir a jornada e depois vocês foquem em outra coisa. Aí pode ser conseguir aquele frame que vocês mais gostam ou sei lá. Tá, a gente tem sobrevivência agora. É uma sobrevivência com... vamos lá, só para não perder tempo. Depois que vocês fizerem toda a jornada, que vocês vão ter acesso a praticamente todos os recursos, né? Vocês não vão ter os recursos todos, mas vocês vão ter acesso, vão ter como pegar. Vocês vão poder ir em todos os planetas, vocês vão ter o Tenno para poder fugir numa hora de aperto, vocês vão ter uma série de oportunidades no jogo, vamos dizer assim, né? É importante liberar o Void. É importante vocês poder fazer ali as missões para farmar os mods mais raros, né? Ou os mods mais essenciais também, é importante. E tem algumas telas que vocês não vão ter acesso, né? Não dá para ficar mendigando e midron o tempo todo para os outros. Vocês têm que uma hora liberar vocês mesmos, né? Por si só. Aqui.
Podia ter vindo com a arma que eu tô upando da... da garuda, né? Acelera, mano. Só tô reparando que não tá dropando, não tá dropando a tempo, né? O suporte à vida não tá dropando. Agora ali dropou. Vou esperar juntar mais um pouco agora. Ó, o suporte à vida não tá sendo recolhido quando o limbo tá no void, ó. É importante saber. Já os demais itens, mesmo o mesmo estando dentro do void, a gente consegue pegar, né? Vamos ver aí se tem algum núlico. Tem algum nulli por aqui, ó. É, tem mais um nulli por aí, ó, em algum lugar ali, ó. Life support incoming. Eu venho relutando aí com uma certa, um certo medo, né? Mas eu, provavelmente eu vou criar uma conta e tentar gravar a minha evolução do jogo de novo. Porque o que que acontece? Qual que vai ser a grande diferença, gente? Porque é complicado explicar, né? Quando vocês veem aí essas séries tipo de Nubia Pro, do Homem Invocado aí, não sei o que e tal. Quando você tem alguém que já sabe jogar começando, é diferente. Eu sei que eu não sou um pro player, né? Tem bastante coisa aqui que eu preciso aprender. Mas assim, hoje se eu começar a jogar de novo o jogo, eu tenho certeza que eu vou ter mais facilidade do que as pessoas que não tiveram contato nenhum. Isso é fato, né? Querendo ou não, eu sei o que tem que fazer, como fazer a maioria das coisas. Eu posso não ter os recursos, mas eu já tenho noção do que fazer. E eu acho que eu vou fazer exatamente isso. Eu vou criar uma conta só para poder fazer o negócio do zero, gravar, né, para vocês como vai ser. Vocês vão ver que é tão difícil para quem já sabe jogar quanto para quem está começando. Não é tão simples as coisas, até porque a gente não vai começar com todos os mods, isso e aquilo. Começa com armas muito fracas também. Mesmo pro level dos bichos que a gente pega no começo, são armas muito fracas. E é isso, é uma das coisas que a gente mais pena. E como é que a gente faz para conseguir as armas fortes, né? Aí, amigo. É a tal da paciência, né? Tá, aqui já é a saída. Deixa eu aproveitar aqui, né? Jogar um cataclisma aqui só para quebrar tudo que der para quebrar. Vamos ver aqui, acho que quebrou tudo, né? Tem um nulo por ali em cima, vagabundo, bandido, ladrão de tempo. Caramba, temos 5 minutos ainda. 5 minutos e detalhe, né? Eu não tô pegando life support. Dos bichinhos aí, dos inimigos. Isso vai ser um problema. Uma hora vai parar de vir o totemzinho aqui. E aí você sabe o que vai acontecer? Eu vou ficar sem vida e vou perder pra minha burrice. Get ready for a capsule.
Eu dou um tiro e vou pro próximo, porque como ele tá aplicando corte, raramente o bicho, se ele ficar vivo no tiro, ele morre depois pros estados. Vamos ver aqui. Additional life support has arrived. Eita, eu preciso achar um lugar pra... Ué? Vou tocar o alarme aqui, né? Boa. Vamos lá, ativar o life support. Bem, o legal é que se a gente ganhar Riven, se a gente, o que a gente for conseguindo durante a partida, durante o... Essa nova jogada que eu vou fazer, nessa nova conta, é bom que vocês vejam como que a gente pode fazer para ir evoluindo, né? Um bom exemplo são as sortis. As sortis são essenciais para você evoluir no jogo, né? Você não faz a sortie, você tá perdendo uma oportunidade quase que única, né? De evoluir no jogo. Porque as Rivens, se não for útil pra você, pelo menos você pode vender ou trocar por outros itens que são úteis pra você. Tá, vamos lá perto da outra cápsula. Porque vai dar ruim. Life has been replenished. Dropa aí esses lá de suporte, cara. Estão malucos? Não dropar life support não vai dar tempo, não. Life support incoming. Cadê o life support? Olha, tá muito apertado essa aqui. Nossa, essa aqui tá bem apertada, hein? That's going for a while. Olha, rapaz, dropa os life support aí, mano. 11 segundos, 33, deu... Nossa, deu muito apertado, hein? Foi muitíssimo apertado essa. Ready, go to extraction. Vamos aí. Nossa, foi em cima essa. You are running out of time. Consider extraction. Vambora. Vamos ver o que vai vir, hein? Curva. Meu Deus do céu. Curva. Mas tá valendo, né? Riven nunca mais também, né? Eu sou muito azarado, cara.
Eu devo ter uns 60 tweet drops só de hoje. E só veio crédito e fogos e glifo. Só isso. Às vezes tem uma relíquia perdida lá no meio, mas é muito raro. Triste, né? E tem gente. Aí, ó, vamos ver, ó. Um tweet. Eu vou mostrar isso pra vocês pra vocês não falarem que eu tô exagerando, ó. Olha lá. Fogos. Relíquia, fogos. Crédito, crédito, crédito. Relíquia. Ah, o capacete que eu já tenho, inclusive. Aí, ó. Olha isso. E por aí vai, né? Aí a minha pergunta é, cadê os frames que eles prometeram, né? E vocês estão tendo mais sorte que eu? Bem, pessoal, para quem ficou até agora, meu muito obrigado. Se você gostar do vídeo, deixa seu like. Se não for inscrito, se inscreva e até o próximo vídeo. Falou!